Porque a tua graça é melhor do que a vida. Os meus lábios te louvam. Salmo 63, versículo 3. Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindo a Feito Lipas. E o vídeo de hoje é uma continuação da nossa série sobre Ídolos do Coração, a série que a gente está fazendo com base neste livro de Elias Fitzpatrick. E no vídeo de hoje a gente vai falar sobre o capítulo 5 do livro. E hoje a gente vai falar sobre a felicidade. E para nós cristãos, a felicidade está apenas em adorar o Deus vivo e verdadeiro. E às vezes nós falhamos nisso, porque nós tentamos buscar a nossa própria felicidade e nós acabamos tirando o foco de Deus e colocando em nós e nas coisas desta vida. Olha só que interessante que ela pergunta. O amor e a misericórdia constantes de Deus para comigo são realmente melhores do que a vida para mim? E para nós conseguirmos descobrir quais são os ídolos do nosso coração, nós podemos trocar a palavra vida por bens, saúde ou alguma coisa do tipo. Será que considera o amor de Deus melhor do que um bom carro? Mas é claro! A não ser que o carro não pegue e eu esteja atrasada. Será que o amor a Deus é melhor do que boa saúde? Mas é claro! A não ser que seja de madrugada, eu esteja sofrendo e eu faria qualquer coisa por uma noite de sono. E olha só que pergunta interessante que Elias faz. Será que o seu amor é a maior fonte de prazer, felicidade e bondade para mim? O relacionamento com ele me é assim tão doce? Mas nós temos o grande consolo de que o Espírito Santo pode fazer de Cristo o nosso maior tesouro. E nós, cristãos, nós temos que ter alegria em Deus, porque quando nós temos alegria em Deus, nós temos alegria em fazer a vontade dele. E olha só o que Elias fala aqui. Deleitar-se em fazer a vontade de Deus significa renunciar ao engano de que a alegria se encontra fora da comunhão obediente com ele. Necessitamos consistentemente descrer das imaginações que parecem mais doces do que o amor de Deus. Para isso, temos que estar convencidos de que a sua presença é o melhor tesouro que existe. Devemos crer que ele encherá nossas vidas de alegria. E com esse capítulo, eu lembrei daquela frase do C.S. Lewis, que ficou até bem conhecida, que ele fala: nunca deixe a sua felicidade depender de algo que você possa perder. Então, para refletir um segundo. Bens materiais. Nós podemos perdê-los, eles são passageiros. Seja o dinheiro, a gente pode gastar tudo. Ou então, seja a beleza exterior, pode haver um acidente e ficarmos desfigurados, ou vamos envelhecer e vamos ficar todos enrugadinhos. Ou então, nós colocamos a nossa felicidade em uma pessoa e essa pessoa nos decepciona. Então, nós temos que colocar nossa felicidade naquele que é eterno, em Cristo. E quando nós estamos prestes a fazer alguma decisão, de primeiro momento, o que passa na nossa cabeça é o que vai nos deixar mais felizes. E isso foi basicamente o que aconteceu com Eva quando a serpente a tentou. Ela olhou e viu aquele fruto e pensou: nossa, como ele é atraente! Como ele é desejável! Como ele é agradável! E quando nós tomamos decisões baseadas em como essas coisas vão nos deixar felizes, nós acabamos de criar um ídolo no nosso coração. E olha só o que ela diz. Nós erigimos falsos deuses porque cremos que eles podem nos trazer felicidade, o melhor para nós. E sim, nós devemos ter felicidade, nós temos que estar alegres em Deus e nos deleitarmos nele. E essa alegria vem quando nós começamos a buscar a santidade. Então, quando nós fazemos a vontade de Deus e glorificamos a ele, nós ficamos mais felizes com ele e mais satisfeitos nele. E eu acho que eu acabei de parafrasear o John Piper. Então, a nossa felicidade tem que estar no próprio Deus. E se ela não estiver, nós temos que orar a Deus pedindo para que ele nos mostre o ídolo do nosso coração e que ele nos ajude para que Cristo seja o nosso tesouro. E nós temos que buscar a felicidade em Deus. Quando nós temos o nosso momento de leitura bíblica e quando nós temos o momento de oração secreta, nós estamos buscando a felicidade em Deus. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Se vocês gostaram, não esqueça de deixar o seu like, o seu comentário e se você ainda não é inscrito no canal, se inscreve porque tem vídeo novo toda semana. Até o próximo.